Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu quero falar com você sobre imprudência. Bem, para você que está chegando no meu canal pela primeira vez, eu sou Romildo Cavalcante, tenho mais de 20 anos de experiência em saúde e segurança e sei que posso te ajudar com um pouquinho da experiência que eu tenho. Neste canal, além de fazer unboxing e review de produtos, também dou dicas de saúde e segurança. E hoje eu quero falar de imprudência por um fato que aconteceu no sábado, na cidade que eu fui criado, em Apiaí, Vale do Ribeira, onde 3 motos se envolveram no acidente que imediatamente levaram 3 pessoas a óbito e mais uma ferida gravemente. A cidade toda está lá consternada, triste, porque uma cidade de 25 mil habitantes, a gente praticamente conhece todas as famílias, né? E por que eu estou falando desse evento ligado à imprudência? Porque mesmo sem saber as causas desse evento, há fortes indícios de bebida alcoólica e excesso de velocidade. E aí, eu digo para vocês, por que essas coisas acontecem? Pelo simples fato do ser humano ser muito desobediente. A gente desobedece muito, muito fácil ou facilmente uma regra, uma norma, um procedimento, um conselho, uma ordem. É muito comum a gente desobedecer. E a desobediência é fruto da maior parte dos problemas que a gente tem na vida. Então, a minha dica para você hoje: seja mais obediente, seja mais sensato. Por mais que você não goste de fazer aquilo que você precisa fazer naquele momento, só pense nas consequências daquilo. E aí você analisa e fala: poxa, eu não quero essa consequência, porque depois eu vou ter que ter muito mais esforço, muito mais empenho para resolver uma coisa que, pela minha desobediência, talvez, se eu fosse obediente, não aconteceria, tá? Então, essa dica para você aqui. E sabe por que eu dou essa dica, gente? Porque segurança é assim que se faz. E nós fazemos. Fique seguro. Até o próximo vídeo. Deus te abençoe. E se você tiver alguma dúvida, alguma questão relacionada à saúde e segurança, pode entrar em contato que eu vou te ajudar com certeza. Até mais. Até o próximo vídeo.